Fala pessoal, sejam todos bem-vindos. Você que acompanha o Adelino Mecânico de Guarulhos, muito obrigado. Hoje é 7 de dezembro de 2023. Ô pessoal, último vídeo postado eu mostrei o C3 funcionando e aquele ruidinho na embreagem, né, chiando. Na verdade eu vou mostrar para vocês o estrago que aconteceu aqui, tá bom? Conversando com a dona, pelo sintoma ali, pessoal, algumas partes do volante do motor estava com ferrugem. E então você que tem aí seus carros, fique atento, pessoal, ao passar na água no dia de enchente. Ela, conversando com ela, né, com questão do ferrugem, carro tão novo, né? Eu até imaginei que fosse por falta de uso do veículo e ter estragado sozinho ali o rolamento, mas conversando com ela, a gente até suspeita aí de ter entrado água ali dentro do sistema, tá bom? Então fique atento, pessoal, a pegar enchente com os veículos de vocês. Bora lá que eu vou mostrar para vocês como tá a embreagem. E ao passar em poça d'água, pessoal, enchente, tem que tomar cuidado que aqui nesse caso aqui do C3 tem um respiro aqui, ó. Se a água atingir aqui, entra aqui dentro do câmbio. Aqui no caso aqui, pessoal, o que aconteceu aqui, ó? Estourou o rolamento. Olha o estado que ficou o rolamento. Olha aqui. Despedaçou tudo, tem esfera aqui dentro, ó. E aqui, pessoal, ele fundiu aqui, ó, aquele nalho que trabalha indo e voltando aqui na pista do rolamento, né? Acabou fundindo aí e derreteu aqui, grudou essa pista aqui, pessoal. Esse guia do rolamento, nós já vamos encomendar e substituir também esse guia do rolamento. Aqui o volante a gente analisou tudo, né? Tá, apesar da coloração, pessoal, mas tá perfeito, tá em boas condições para estar recebendo aí a embreagem nova, tá bom? Aqui no chão, pessoal, está o garfo, né? Aqui o garfo da embreagem. E aqui, pessoal, ó, é o kit, né? O conjunto também já foi bem usado aí, apesar da quilometragem, já sofreu bastante desgaste aí no disco. De repente aí, pessoal, né, pode ser aí que ela ande com o pé na embreagem, né? Pode ser. De repente aí é aquele descanso em cima da embreagem aí, com o pé apoiado no pedal, pode estar sofrendo aí, empurrando aí, fazendo com que gere esse desgaste rápido aí. Tá bom? Então é isso aí, pessoal. Vou mostrar para vocês. O C3 está aqui, desmontado. A gente vamos providenciar as peças, né? Para estar substituindo. O que é que vai receber esse carro, pessoal? Óleo de câmbio. Já vamos aproveitar e substituir o óleo de câmbio. Já vamos aproveitar trocar o guia do rolamento. Trator, disco e rolamento. Kitzinho de embreagem. Tá bom? O carro tá novinho, mas infelizmente aconteceu. Bora trabalhar. Muito obrigado! Continuação, pessoal, os mesmos carros ainda estão aqui, né? O Palio hoje a gente vai mandar para casa de escapamento. Aqui no Peugeot, o dono quer que a gente faça um teste no sensor de temperatura, né? Ele sugeriu que a gente trocasse o radiador porque já estava bem detonado, né? Colocamos um radiador novo. Ele também suspeitou, mesmo que fizeram o cabeçote, né? Fizeram o cabeçote do carro. Então ele sugeriu que a gente desmontasse a frente aqui e analisasse a bomba d'água. Desmontamos a bomba d'água, estava tudo ok. Montamos novamente. Limpeza do revestimento. E o sensor de temperatura aqui, pessoal, também. Substituir também. Ele suspeita do sensor também. Já fiz a encomenda, a gente vai colocar um sensorzinho novo para funcionar. Tá bom? O funcionamento desse carro, pessoal, desde a primeira vez que veio, eu suspeito desse carro estar passando pressão para dentro do sistema de arrefecimento. Tá bom? Mas mesmo assim ele usou ele bastante tempo e agora é que começou a apresentar esses problemas aí. Tá ok? Então é isso aí, pessoal. Dá um pulinho lá nas nossas redes sociais e começa a seguir a gente lá também. Muito obrigado e até o próximo vídeo. Espero que o próximo vídeo aí já seja
falando do C3, já tudo lavadinho ali dentro, né? E fazendo aí a montagem para vocês verem como é que está sendo feito a montagem da embreagem do C3. C3 começou a fazer barulho na embreagem, começou a ficar pesada, pessoal. É bom já começar a avaliar aí. Valeu, até breve.